Hey, gente! Hoje eu vim mostrar meus paper squishes, então bora lá! Minha gaveta de paper squishes. Gente, eu tenho a LOL. Minha prima tá aqui em casa. Eu tô bebendo coca ali. Eu tenho o Doritos. Ele é muito bom. Também tem o iPhone 11 Pro Max. Tenho essa caixa que eu não gostei tanto. Ela é pra ser de leite, mas eu não gostei tanto. Eu tenho também o Uno. Ele tá muito bom. Tenho esse que eu tentei fazer com sacola, mas não tá muito bom. Tenho uma maçãzinha pequenininha. Tenho Milk, que eu fiz com plástico, não fiz com fita. Esse tá muito bom. Tenho também a Nutella. Tenho a sacola também. Esses são meus paper squishes. Tchau!